Opa, tudo bem? Bom, hoje a gente vai colocar som no nosso joguinho, né? Som dá uma emoção pro negócio e tal. Bom, primeira coisa que você pode se sentir tentado a fazer é colocar uns objetos áudio do HTML, tá? No joguinho e vai funcionar, tá? Vai funcionar razoavelmente bem. Vou colocar aqui e você vai ver funcionando, quer ver? Vamos lá. Então, aqui dentro do bar, a gente vai fazer assim, olha só. Áudio, cujo ID é bomb e o source é bomb MP3. E embaixo, áudio, cujo ID é shoot e o source é shoot MP3. E vamos lá. Opa. Então tá lá. Os objetos áudio estão na tela, mas eles não aparecem por conta de que eles não estão com controls, né? E aí, se eu vier aqui, document.querySelector, bomb.play. Ok? Faz o som da bomba lá, ok? Então, ele funciona, funciona. É, eu vou criar uma função aqui. Chamada Play Audio. Ela vai receber áudio ID e ela vai fazer document.query fazer logo get element by ID, que eu não preciso passar nenhum caractere especial nem nada disso. Ponto play, ok? Bom, na hora que o cidadão disparar, ele cria um novo projétil aqui, né? Então criou um novo projétil, colocou o projétil lá e tal. Play áudio, shoot. E na hora que ele acertar um target, Play áudio, bomb, ok? Isso aqui tá quase bom, cara. Se você for tentar jogar o joguinho agora, vamos lá, vamos tentar acertar um alvo. Ó, faz o barulho e explode. Ok? Funciona. O problema é o seguinte, olha só, se eu dou dois tiros de uma vez, então vamos lá, dois tiros de uma vez. Ok? Então dois tiros e duas explosões. A gente só ouviu um tiro e só ouviu uma explosão. Tá? Por quê? Porque eu só tenho um objeto áudio lá e eu estou dando play nele. Não dá para dar play num objeto que já está tocando. Né? É, então, isso aqui do jeito que eu fiz funciona. Tá? Mas não é o jeito ideal. O ideal é usar uma API do HTML5, a Web Audio. Então vamos lá. Opa, resolvendo host do Google. Aí, foi. Web Audio do HTML5 Rocks, é esse mesmo. Aqui tem um artigo explicando, blá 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 blá. Muito bom. E esse cara, além de explicar tudo, ele escreveu uma classe aqui que faz a mágica do Ajax pra gente. Que é meio chata de fazer, sabe? Porque a gente tem que fazer um objeto XML HTTP request, tem que setar os detalhes dele e tal. Então, eu vou usar essa classe desse cara aqui.
Buffer Loader JS. Não conseguiu checar o certificado. Tudo bem, vai assim mesmo. Buffer Loader JS, tá lá. Muito bem, então agora aqui, vamos lá no começo, onde eu tinha posto Play Audio. Esse cara aí, né? E aí vamos. Aqui o jeito que faz, olha só. A gente cria um audio context. Assim. Muito bom, vamos carregar as duas imagens aqui. As duas imagens não, os dois arquivos. O shoot e o bomb. Desse jeito. Então é necessário que a buffer loader esteja antes desse script, porque eu vou precisar dela. Vou colocar aqui assim. E aqui ele tem uma função finished loading que eu vou copiar e modificar. Vamos lá, sounds bomb vai ser igual a source 2 e sounds shoot vai ser igual a source 1 desse jeito. Vamos ver. Eita. Tivemos problemas aqui com a classe BufferLoader. O que, que houve? Aqui funciona, que estranho. Então vamos assim. Isso deve resolver, vamos ver. BufferLoader, XHR erro. Claro, agora XHTML, XML, HTTP request. Difícil falar isso. Então a gente vai fazer assim, asterisco JS, asterisco MP3 e tanque
HTML para dentro da pasta tanque. Esses dois SVGs aqui, comic blá blá blá, e o tanque SVG eu posso remover. E eu movo a pasta tanque para localhost, assim. Vamos ver agora. Aê, muito bom. Como é que eu chamei mesmo a variável lá? Sounds. Ok, então vamos lá. sounds.shoot.start0. Muito bem. É, agora tem essa mágica aqui, ó, play sound. Ela recebe um buffer e ela cria uma cópia desse buffer. Então dá para tocar várias vezes o mesmo som. Então vou pegar a nossa play audio aqui. Colar aqui o conteúdo, muito bom. Vou indentar direito. Aí, então source é um buffer source. Source.buffer é igual a sounds. Audio ID. Aí eu conecto, então eu acho que eu não preciso conectar. Assim. Na verdade, eu preciso salvar só a buffer list aqui, olha só. Desse jeito. Buffer list 0 e buffer list 1. E aí eu não preciso de nada dessa baboseira aqui. Muito bom. Vamos ver se isso funciona. Ok, e agora você ouviu dois tiros, né? Vamos acertar uma caixinha. Ah, acabou a munição. Vamos acertar uma caixinha dessa aí para ouvir a explosão. Olha aí que beleza. E aí vamos tentar mirar. Não vai dar certo. Preciso jogar um pouco mais aqui até que venha a oportunidade de acertar duas de uma vez. Fica bem mais legal com o som, né? Ok, viu lá? Dois sons, ok. Olha lá. Mais pra cá. Vamos ver. Ok, as duas explosões ao mesmo tempo e tal. Então, quer dizer, não é complexo assim. A gente usou a classe pronta aqui, a buffer loader, né? E depois no play audio aqui, quatro linhas de código para tocar o áudio, usamos a API de web áudio, tá?
Ah, bom, vamos fazer aqui umas bobeirinhas, cara, só pra deixar o jogo assim, né? A primeira delas é o seguinte. Vou colocar um Z Index 2 aqui no tanque e no target. Vou colocar um Z Index 1 desse jeito. Então, isso vai fazer com que a bala saia de dentro do canhão sem aparecer por cima do tanque, tal, e nunca apareça em cima do target, tá? Vamos fazer assim, target ponto off vai ter margem de menos 25, vai ter o wick de 100 pixels, height de 100 pixels, opacity zero. E o target vai ter uma transição em tudo de 0,5 segundos. Desse jeito. Então, vamos esperar aparecer um target ali. Muito bom. Vou colocar aqui embaixo, document.query selector.target. Pegou um cara lá e eu vou setar o class name dele com mais igual espaço off. Vamos ver o que acontece. Ok? Então deu uma. Fez uma animação de que estava sumindo ali. Então na hora que o cidadão acertar um target. Aqui, olha só, antes eu dava remove child, né? Agora eu vou fazer o seguinte: this.html.className mais igual a espaço off, assim. Aí eu vou colocar let target igual a this e setTimeout, uma função. Que remove o elemento do HTML depois de 400 milissegundos. Então vamos ver como isso ficou. Errei. Ah. Agora dá o efeito. Não é exatamente uma explosão, né? Mas acho que tá bom. Tudo bem. Bom, a última coisa que eu quero fazer é o seguinte: eu quero que o cidadão possa escolher se vai ter ou não som. Então, para isso, eu vou criar aqui um div com o class sound. Dentro desse div vai ter um checkbox. Vai ser um div. Vai ser uma label. Ok? Por que uma label? Porque se o cidadão clicar na palavra aqui, funciona. Tá? Então, bem legal que seja uma label. Muito bom. Essa label, esse de checkbox, ele vai vir checked. Desse jeito. Position
absolute, right, 150 pixels, top, 20 pixels, deixa eu ver. Label.sound. Eu fiz alguma coisa errada aqui. Ah, sim. Não fechei a label. Ok, tá lá. Pego o checkbox e coloco aqui, e eu só vou tocar o áudio se sound.checked. Então agora, se eu ativo aqui toca som, se eu desmarco isso aqui, continua tocando som. Por quê, hein? Vou tentar descobrir. Será que eu... Então tá lá, true. Vou desmarcar aqui. Agora sim, funcionou. Sei lá, acho que tinha faltado da F5 ou qualquer coisa parecida. Mas ficou bem mais divertido com o som, né? O som dá uma graça pro negócio. Muito bom, é isso aí. Vamos subir esse negócio no GitHub agora. Vamos lá. Não, não tem git ignore para frontend. Uma licença GNU. Criar repositório. Que está pedindo meu username? Bom, mas foi. Tá aí. O joguinho está no ar agora aqui com
código fonte não é para você e tudo mais. Você pode se divertir, você pode fazer modificações, pode, né, criar o que você quiser com esse joguinho aí agora, legal? E aí, se você fizer alguma coisa legal, interessante com o joguinho, quiser que eu mostre aqui no canal, que eu faça um vídeo mostrando as modificações que você fez e tal, me conta no comentário aí depois, tá? Pode fazer no GitHub mesmo, se você quiser. Pode baixar o código também, subir em algum lugar, tanto faz. Ah, me manda um URL aí falando, ó, tá aqui a versão do joguinho que eu fiz, modifiquei, troquei coisas, mudei regras, fiz movimento, fiz coisa legal e tal. Manda pra gente ver aí que depois eu conto pra todo mundo aqui no canal, beleza? Bom, é isso. Espero que você tenha gostado dessa série de vídeos. A gente tentou caprichar bastante aí, mostrar bastante coisa útil pra quem tá trabalhando com JavaScript e ao mesmo tempo tentou fazer um negócio divertido, tá? Me diz nos comentários aí se eu acertei, se eu consegui o objetivo, se ficou legal, se ficou interessante, tá? Me diz também se o joguinho ficou legal, o que você achou aí do resultado final, beleza? Semana que vem a gente vai falar sobre TDD. O pessoal tá pedindo bastante aí pra fazer uma série sobre TDD, tá? Então a gente vai falar de TDD semana que vem. Não perca a série da semana que vem, TDD. Se inscreve no canal se você ainda não se inscreveu, tá? E também, deixa eu falar, a gente está publicando lá no Campus Online as primeiras aulas do curso de otimização de sites, o curso avançado, o curso mais complexo de otimização de sites, tá? Então, se você assistiu aquela série que eu fiz sobre otimização de imagens e tal, e você queria ver o restante, assina o Campus Online agora, tá? Então, assina o Campus Online, é baratinho, você vai ver menos de R$3 por dia, você consegue pagar o Campus Online e ter acesso a todo o nosso conteúdo, não só o curso de otimização, mas tudo que já tem lá sobre Python, sobre Linux, sobre um monte de coisa, assina o Campus Online, beleza? É isso aí, deixa seu comentário, deixa seu like, valeu!